O Danish Performance Team, ou Equipe Nacional de Ginástica da Dinamarca, visitou a Unicamp em março de 2013 para uma apresentação de ginástica demonstrativa. No Brasil, segundo os pesquisadores da Faculdade de Educação Física da Unicamp, Marco Antônio Coelho Bortoleto e Elizabeth Pauliello, é chamada de ginástica geral. E mais recentemente, por orientação da Federação Internacional de Ginástica, de Ginástica para Todos. O espetáculo contou com a participação especial do Grupo Ginástico da Unicamp, o GGU, que, prestes a completar 25 anos de existência, reforçou sua parceria histórica com o grupo dinamarquês. O GGU realizou as coreografias Caixas de Brinquedos, apresentada em 2011 na World Gymnastrada em Lausanne, Suíça, e Gotas, a mais nova produção do grupo, criada em 2012 por ocasião do 6º Fórum Internacional de Ginástica. O grupo convidou o duo acrobático, composto por Alessandro Coelho e Débora Ishikawa, que surpreenderam o público com um número ginástico circense de mãos a mãos. A equipe nacional de ginástica da Dinamarca presenteou o público que lotou a arena montada no estacionamento em frente à Faculdade de Educação Física da Unicamp com diversas coreografias que mostram uma ginástica que dialoga com a dança, ritmo, música, circo e teatro. A apresentação faz parte da turnê internacional do grupo, que é realizada a cada 2 anos e reúne os 30 melhores ginastas da Dinamarca. Durante 10 meses, viajam por aproximadamente 20 países, mostrando um pouco da ginástica contemporânea, por meio de espetáculos e oficinas para crianças, adolescentes e público em geral. Esses jovens ginastas representam a Associação Dinamarquesa de Ginástica e Esportes, uma organização nacional de esporte para todos que reúne mais de 5 mil clubes e 1,5 milhão de membros ativos. Um exemplo de participação que pode contribuir para um novo olhar sobre a cultura esportiva no Brasil.